tirar o leite. Ele tá aqui já passando água de sal no ubo da vaca para poder desinchar. Tem essa aqui, tá para parir também. Essa aqui, acho que ela vai demorar bastante. Agora essa aqui, logo logo, gente, ó, ela já tá, o bezerro já desceu já pro barriga dessa, já vê que já tá, a barriga dela tá baixa. E as outras estão aqui. E aqui é a pincheizinha que nasceu por último. Os outros estão aqui cheirando ela, muito, muito fofa. Essa aqui é da sobrinha do meu marido. É sobrinha minha também. É dele, é minha. Que fofa. O tamanho do ovo dela. Vixe, fez um brão. Minha mãe fazer sorvete. Que mané sorvete. Boa. É muito fofa. Boa. Um ciúme. Aquela ali também nasceu, mané. Ui. Aquela ali parece estar com bronquite. Oi, gente. Bom dia para vocês. Como vocês estão? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Já estou aqui, a minha rotina normal, né? Fazendo os arfazeres aqui da roça. Agora vamos catar umas laranjas para a gente levar para a feira. É a feira de sexta e sábado e domingo, gente. Só que não vamos tirar tudo, né? Depois a gente pega mais. E aí, Mor já tá aqui adiantando. Cadê Mor? Dá oi, bom dia. Bom dia. Bom dia, já que esse monte de laranja. Tá tudo bem, Mor? Tudo bom. Graças a Deus, né, Mor? Aí, Mo já tá aqui, gente, ó. Já detonando os pés laranja. Aí também caiu muito, ó. Os passarinhos derrubou. Toma um saco, Mo. Tem tempo de mostrar pra vocês tirando as laranjas. Cheguei aqui, Mo já tinha tirado. Ele tinha me pedido um saco pra pôr. Aí tá completando. Que não vamos tirar muito, não, gente. Depois a gente tira mais, não perde. E a laranja já tá bem madurinha, né, Mo? Tirar muito e aí murcha. Agora é época de seca, a gente até que ela aguentou muito ali, amor. Mais, ó. Ali, ó. É, eu sei, mas já tira logo, já deixa o bichinho desocupado, uai. Pra florar mais. Tem bastante laranja aqui, gente, ó. Graças a Deus. E tem até uns cafezinhos aqui ainda que ficou pra trás, ó. Olha o tamanho das laranjas. Essa aqui tá furada, amor. Aí, o passarinho já foi o primeiro que eu sei. Ó, gente, que linda a laranja. Cada bichona, ó. Olha o tamanho dessa. Essa é muito linda. Vou fazer igual a minha sogra. Minha sogra, quando vem aqui, já vai logo nas grandonas. Nossa, tá lindo demais. Ó, gente, isso aqui, o pé morreu. Morreu assim. É, morreu uma gaia e meu sogro foi e cortou. E aí, olha pra vocês verem como é que tá carregada a gaia que ficou. Muito bonito. Ó, perfeito o pé. Aí a gaia quebrou, foi essa aqui, ó. Ele pegou e cortou. É pra eu descer, gente. Aí ele foi e cortou. Ah, amor, tirando. Olha esse pé, como é que tá lindo, gente. Agora as laranjas diminuíram, né? Agora vamos levar pra feira pra vender. Gente, mas tá linda demais. Pior que aqui o enxerto toma conta, gente. Olha o que atrasa os pés laranja, que é os enxertos, aquele ali mesmo, ó, coitado. Tem. Eu tenho medo da gado. Hã? É, tem que dividir elas pra dar gado, não pode jogar inteira, não, que engasga. Já perdemos gado aqui, com laranja. Já que elas estiverem no pé laranja, não podem nem correr atrás, porque é engasgar na certa. Perdemos uma vacuna bonita, maiada, que tinha aqui. Ela era linda, viu? Timô tirou um saco de laranja. Agora vamos ver se ele vai aguentar levar, né? Ai, meu ombro. Ajudar nem foi na gasolina, né? É, ajudar nem foi na gasolina. Solzinho já nasce quente, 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 ó. E Fiona tá aqui, gente, querendo grudar na minha laranja.
Né, Fiona? Você tava onde, Fiona? É, ontem sumiram os dois. Ninguém sabe aonde que tava. Vocês estavam aonde ontem? Pode me falar? Falar eu de um poste. Cachorro não fala e nem conversa. Nem conversar e falar de uma coisa só, não? Ei, amor. Dá conta? Tá pesado, amor? Um pouco. É, amor, aqui tem laranja demais, graças a Deus. Tem que tirar os enxertos, tem que tirar as laranjas pra tirar os enxertos. Ó, gente, amor, mandando filmar as belezuras aqui pra vocês. Ó, gente, que enxerto. Ó, é, meu sogro vem aqui, ele fica muito bom, não, porque ele chega aqui, vê enxerto e os enxertos acabam com as laranjas. E é uma correria aqui, não dá tempo de fazer muita coisa, não, gente. Vocês sabem a lida da roça como é que é? Tá mesmo. Essa aqui é qual, amor? Ó, gente, essa aqui é a laranja pera, ó. Essa aqui é a pera. Ela tá bonita, ela acho que ela aguenta, mas tá caindo pouco. Tirando as outras primeiro. Aí... É, cai mais a lima. Aí, gente, eu falando pra vocês, meu sogro carretado quando ele vem aqui. Mas tem que entender também que a gente mexe com muita coisa. Não dá, não dá. Ó, só esquentar o sol que a nós deixou nesse ponto aqui limpo. Há um ano e meio atrás, o mato era a altura dos cafés. Tem que tá melhor. Aí, já fazendo aos poucos, o que der. Mas é isso, gente. Fazer o que, né? Tem que acabar de tirar as folhas de coco. Nessa época os passarinhos ficam só cantando, gente. Não sei por quê. Não sei se é porque os frutos diminuem aí onde tem... Eles vêm mais pra perto da casa da gente. Cafezinho tá quase florando, ó. Oi. Pessoal, já estou aqui fazendo meu almoço, né? Que é correria. E tô colocando um arroz aqui no fogo pra poder estar cozinhando. Já coloquei outras coisas. Vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Gente, já tô aqui passando um arroz. Vou colocar uma água aqui já pra poder estar cozinhando. Já tava quase fervendo a água. E eu coloquei açafrão no arroz, pois ficou bem amarelinho. E esse arroz demora a cozinhar. Aí eu coloquei bastante água. Pessoal, vai fervendo aqui, vai cozinhando. Aqui eu tenho feijão, aqui eu tenho feijão cozinhando. Gente, eu nem mostrei pra vocês eu fazendo. Então, eu tô na dúvida se é espinhaço de porco, ou se é carne de pescoço. Eu coloquei pra cozinhar logo cedo, porque pra amor não ver, né? Amor não gosta de carne de pescoço. E aí eu não sei nem o que que é. Mas vamos fingir aqui que é espinhaço. Me perguntar, vou ter que falar que é espinhaço, gente. Tá um vermelhinho aqui, gente. Não sei por que que no celular não fica assim, ó. Tá um vermelhinho. E cozinhou bem, gente. Ficou bem cozidinho. Tá bonitinho. Tá? Aí que tá assim, não sei por que que não parece. Tá um bonitinho, fica parecendo uma carne branca. Só que aqui, pra mim, não tá essa carne branca, gente. Tá até vermelhinha demais. E daqui a pouco eu vou colocar um cheirinho verde aí. Deixar apurando, porque eu gosto de carne apurada. E ali a pia tá daquele jeito. Tá pedindo socorro. E eu também tô aqui varrendo a casa. E a preguiça do mundo inteiro tá aqui, gente, ó. Não dou conta. Oi, preguiça do mundo inteiro. Flor. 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 Nossa, tá no fundo profundo. No sono profundo. Flor. Oi. Ih, da preguiça. Meu Deus do céu, o que é isso? De cima do sofá da mamãe não pode? Almoço. É isso, gente. Vida que segue. Solzinho hoje tá quente, gente.
Dá varridinha na casa aqui, porque nem abri a janela hoje. O solzinho tá daquele jeito, gente. Quente, quente, quente. Tem uma nuvem no céu. O almoço já tá pronto. Ó. Feijãozinho. Um arrozinho com açafrão. E uma abobrinha, gente. É só eu e o meu, fiz pouquinha. Olha. Isso aqui tá divino. Aí fiz um suquinho de limão. Ó, gente, fiz um suquinho de limão. A jarra que eu ganhei de uma seguidora. Aí, gente, vamos almoçar, né? Que nós somos de ferro. É meio-dia. Olha o prato de mor que ele fez. Tô falando que ele amou. Ó. O fogo ainda tá ali meio espalhadinho. Ainda tá, mas tá quente, viu, gente? Esse fogão. Catou a comida. Pode ir, amor. Eu não vou mostrar ele não, gente, que ele tá sem camisa. Ele tá um calor aqui. Até isso, ó. Feijãozinho, arrozinho com açafrão, uma abobrinha e um espinhaço. Eu amo, gente. Vamos? Estão servidos? Está uma delícia. Ó. Nossa, gente, tá bom demais. Um suquinho depois. Só foi chegar e soltar a galinha. Ficou tão feliz. Olha a felicidade dessa galinha. Tá aqui, ó. Tomando banho de terra. Eu acho tão fofa. Que minha Deus do céu. Minha azuta tá ali, ó. Aí, gente, aqui no terreiro agora tem 3 galos. Porque as galinhas, né, que a gente comprou franga, a gente achou que era franga, né? E aí tem um galo índio. Tem esse grandão aqui. Esse aqui, que tá deitado aqui, que tá com as galinhas. E tem mais 2. Aí tem um amarelo e tem o índio. Aquele bonitão lá. Diz que ele é gigante, gente. Ele é muito bonito. Aí é muito galo pra pouca galinha, né? É tão bonitinho elas tomar banho de terra. Muito fofa. E a gatinha tá aqui, gente, ó. Quer ver? Olha onde que tá, ó. Presta atenção. Subiu aqui, gente, só pra curiar as galinhas. Ué, cadê? Desceu. Cadê a gata? A gata já desceu, nem vi. Ai, Deus, cadê? Oi, minha princesa. Cadê você? Cadê? Aí, pretinha. Ah! Ô, moça, a gata me driblou bonito. Quem você tá fazendo aí, mamãe? E aí, mamãezinha? O que você tá fazendo aí, minha princesa? Eita, minha mãe. Fui tentar dar um banho nela, mas o carvão não saiu, não. Oi, mamãezinha. Você é muito fofa, meu amor. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Eu sou muito fofa. Eu chamo Flor. Gente, mas é fofa essa gata, viu? Ela é novinha ainda. Eu sou muito fofa. Eu sou a princesa da minha mamãe. Mas também molde, viu, gente? Olha. Eu sou a princesa da minha mamãe. Aí, gente, ela fica aqui, ó, curiando as galinhas ali deitadas. As galinhas tomando banho ali. Aí elas ficam curiosas, atrás das moitas, olha, nas galinhas.
É muito fofa essa menina. É muito fofinha, mãe. Vai brincar, vai. Princesinha da minha mamãe. Tchau. Tchau. Olhos lindos. Você tem uns olhos lindos, sabia? Gente, eu tava procurando amor aqui onde que tá, ó. No pé de jabuticabra. Olha, gente. Como tá lindo. Esse pé de jabuticaba, ele é de enxerto, sabe? E aí a gente tá molhando ele. Agora é uma seca que só Jesus na causa, né? E aí, olha. Como ele tá bem carregadinho. Olha, até dentro da madeira dele, deu, ó. Ó. A irmã tá aqui sentadinha ali de trás, ó. Se deliciando. Ai, gente, mas tá um quinturão, um quinturão. E dentro de casa tá tão bom. Bom que nós tá fazendo pra esterco. Nós tá ali rapando mais esterco, né? Ó. Que bênção. E aí logo, logo, capaz os outros também, gente, como é época de seca, eles começam a florar. Se florou antes porque a gente molhou. Ó, a gente tava molhando. E florzinha tá aqui, ó. Curiando. Tudo que a gente vai fazer era curia. Tudo. Né, Flo? Flo? Tá curiando aí, Flo? Você não pode comer jabuti não, sem top. Você tem noção da quintura que tá aqui? Olha pro meu chapéu. Tô com um boné e um chapéu ainda por cima pra tampar o pescoço, ó. Porque esse chapéu não segura o meu cabelo, né? E o boné já segura. Eu tenho bastante cabelo, né? E aí, tá limô, flor, tudo no pé de jabuticabra. Gente, nessa época a gente escuta mais os barulhos dos pássaros, porque acho que eles ficam procurando fresca, né? Lugar molhado. E frutos, né? Porque quase não tem frutos. Nessa época de seca, nós ainda temos laranja, né? E agora vai ser jabuticaba. E esse ano tem certeza que eles vão fazer a festa igual no ano passado. Eles deixaram uma jabuti, gente. A gente chegou no pé de jabuti, as jabuti tudo maduro. No outro dia tava tudo chupado de passarinho. Eles me doidou. Então é isso, gente. Eu vou ficar aqui chupando minha jabuti. Gente, é uma delícia essa jabuti. Toda época do ano o povo me doida me pedindo jabuti. Não sei se ano vai ter jabuti, né? Mas é isso. Ó. Vou nem mostrar a cara. Ai, gente, essa sombra tá tão gostosa, você nem imagina. Escrever coisa de barulho pra jabuti, o pão de jabuti. Não, escrever coisa de pra jabuti. O que, que é isso aqui? Por aqui já temos jabuticabra. Ó. Só que não é época ainda, mas esse pé que a gente molha, ele é de enxerto, tá? E a gente sempre tá molhando, por isso que ele carregou assim de jabuti. Eu lembro na casa da minha ex-patroa que tinha um pezinho de jabuti no vaso, sempre dava, só porque a gente molhava. E aí, gente, também temos moranguinho produzindo. Ó, meus morangos já tá desenvolvendo. Eles atrasou, gente, porque eu tinha colocado um adubo aqui, o adubo não... Ele não deu bem com o adubo, ele não desenvolveu. E agora que eu mudei o adubo, e aí sim, agora tá desenvolvendo, ó. Saindo já moranguinho. Aqui também mudei mais. Gente, aproveitando que as galinhas tá solta, ó. Como tá o puleiro, chuchu. O milho moço suspendeu até pra cima aqui pra não comer. Porque quando ela tá solta, aí ele não deixa milho assim, não. Aí a gente dá duas vezes no dia o milho pra ela, né? E aí eu vou dar uma limpada aqui nesse puleiro. Ó, o ninho que o Mo fez com as galinhas. Já começaram a botar a gente. Ó, ele fez um ninho aqui, colocou um ninho aqui pra elas. E fazer ninho não, né? Quem faz é o galo. Aí, gente, colocou outro aqui, ó. E colocou esse ovo de pato aqui, ó. Que ele é bem mais resistente que os outros, né? Tem a casca mais grossa. E aí, por enquanto, elas não comeu esse ovo não. Mas que a gente achou um ovo aqui dentro do puleiro. Aí o dia que nós chegou de viagem... Tinha uma galinha morta aqui dentro, né? Eu acho brigando, estresse, gente. As bichinhas, quando fica tempo assim, presa, fica estressada e começa a beliscar umas uns outras. E aí, o amor fez um com as painhas aqui pra elas e fez outra ali. Já ficou legal. Aí, gente, eu vou estar rapando aqui pra estar aproveitando o esterco, ó.
o esterco. Bastante esterco aqui, ó. Mistura na terra, né? Aí eu vou estar varrendo aqui, tirando. Tem até milho aqui junto. Então é isso, gente. Já tirei um monte de tranhado aqui, ó, de paia, de bananeira aqui. A gente vai jogando aqui dentro pra elas, bananeira. Aí vai ficando essa bucha. Então é isso, meu povo. Simbora pro vídeo. You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way. De adubo, ó, misturado na terra, né? Aí eu vou pegar tudo pra tá colocando em alguma coisa, tipo no pimentão, que é bom. Mamão também é muito bom. É porque esterco de galinha é bom pra qualquer horta. Pra qualquer hortaliça, é muito bom. Aí como tá misturado na terra, né, já fica mais fraco. Aí mo tá ali, ó. Vou pegar aqui. Tô tem o carrinho ali, gente, ó. Aí, gente, eu vou acabar de pegar ali, ó. Olha o tanto aqui no carrinho, ó. Tá misturado na terra, mas tem bastante adubo aqui, ó. E aí depois eu varri aqui, ó, jogar esse aqui pro outro canto. E aí, ó, se for rapar aqui mesmo, ainda sai bastante, mas ficou bem limpinho. Ó, ficou durinho. Aí depois a gente vai estar aqui entupir aqueles buracos ali, gente, ó. Porque senão quando chover, ele pode cair, né? Aquelas cavacas muito. Ficou bonzinho. Aí os ninhos tá ali, ó. Os ninhozinhos dela. E é isso, gente. Tava mostrando de manhã pra vocês a vaca que tá, a última que aparia assim, que tava com já bezerro grande na barriga. Olha aqui, gente, agora é de tarde. Pariu mais uma feminha. Ai, só bênção de Deus. Agora sim o leite vai aumentar, gente. Mo vai apartar agora todos esses bezerros grandes. Ai, ó, tá tamanho das mães já. Ai, Deus. E aí, gente, vai ficar só de bezerro pequeno agora. Ai, que bom. Ah, gente, essa aqui é da companheira da que morreu. A outra era bem desse jeito, só que era vermelha. Nossa, gente, nós tá muito, muito feliz. Sumiu aí, moço, sumiu, tá procurando, moço, procurando. Já tinha caído no meio do mato, pensei que não. Tava aí procurando a vaca que tinha sumido. Aí, gente, mostrei de manhã pra vocês ela, que tava deitada. Que tava com cria. E agora já pariu. Só que esse bezerro é mais escuro, gente, ó. Graças a Deus, né, moleque, vai aumentar. Aí, Mo tá colocando ele ali pra mamar, gente. Olha que fofa. E desses bezerros que nasceu, gente, é só um que nasceu macho. Os outros tudo fêmea. Cuidado, Mo. Cuidado, Mo. A mãe fica no ciúme. Até afastar aqui um pouquinho, porque parece que acabou de parir, né, amor? Foi agora meio-dia? Bezerra tá durinho. Bezerra, né? É, acho que ela é filha de Jaú também, né, vida? A vaca parou saindo pra mim, eu dou uma afastada aqui, gente, porque quando para assim, encara na gente, pode prestar atenção. Também moa ali, né, gente? Depois eu vou afastar um pouquinho por causa dos cachorros. Ah, né? Por causa da cachorra. Olha lá embaixo, ó. Pega aí, vou tocar a cachorra ali. Ó, gente. Aí, moa tá ali colocando o bezerrinho pra mamar. Ele já tá pegando sozinho, vida? Não? Vai demorar um pouquinho, né? Aí, gente, vai colocar pra mamar. Agora esses bezerrão aqui, ó. Igual eu já falei. Moro, vai apartar tudo, gente. Olha os pequenos que nasceu, gente. Que coisa mais fofa do mundo. É porque a gente é uns príncipes e umas princesas. São os pequenininhos que nasceu. E
Essa aqui é daquela vaca branca que eu mostrei pra vocês. E essa aqui é da que morreu, gente. Ela também são bezerros novos. Ali é da, de Samira, ó. O que nasceu hoje cedo. Tudo porquelinho, gente. Aí, rebanho, tudo pequeno. Tem um dedo. Graças a Deus, né, gente? Aí tem uma, duas, três, dois, quatro. Quatro bezerros novos pariu essa semana. Por esses 8 dias, né? Esse aqui também já é novo e esse aqui também. Aí vou apartar os grandão tudo. Até a minha lá a gente vai apartar, porque também tá grande, tem 1 ano já. É isso, gente. Aí eu vou molhar as coisas aqui. Senão fica de noite. Tá cuidando das coisas, gente. Eu nem gravei depois do almoço pra vocês. Porque aqui é muita correria, muito trem, ração gado. E a ração tá ali no coxo, mas eu nem colocou ainda pra elas pra comer, porque senão vira uma guerra. Aí ele separou as novas de bezerro novo. Tá tudo ali já pra ir poder comer a ração. Então é isso, meu povo. Winter's here, the snow is falling on our car. As we drive for miles through that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house. And Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear.